Aqui estamos, Rua Moraes Navarro, 544. 544 Moraes Navarro, freguesia do Ó, perto da Itaberaba. Itaberaba é lá em cima. Aqui estamos na casa da Dona Aparecida. Já é a segunda vez, 9 horas. Vamos começar o trabalho. 9 horas, dia 3/3/2015. 3 de março de 2015. Vamos fazer o que aqui? Vamos tirar essa parede, fazer a porta de entrada, botar um portão aí, igualmente aquele ali, ó, que está lá esperando. Vamos abrir para o portão. Vamos fazer essa calçada aqui, ó, como vocês podem ver, conforme está aí, ó. Vamos forrar com miracema, tá ali as pedras ali, né? Tá aqui eu e o Ari. 9 horas, 3/3/2015. Tá as miracemas aqui. Vamos fazer essa calçada, colocar o portão, revestir a parte de baixo aqui, a parte de baixo aqui desse piso aqui e a parte de cima. Essa parte aqui está tudo rachada, como vocês podem ver. Olha só, um monte de racha. Olha lá. Pra cá também. Tudo com filtração, né? Esse revestimento aqui, desse sobrado aqui, não foi nós que fizemos, faz 3 anos, né? Essa calha aqui nós que instalamos. Aí, ó, 3 anos instalado, tá a mesma coisa. Olha lá. Todo esse revestimento nós que fizemos por fora. Embaixo. Paredes, nós que fizemos faz 3 anos, e agora nós vamos impermeabilizar aqui, correto? Vamos fazer uma capa com lona plástica, vamos concretar e vamos impermeabilizar e reforçar, né? E reforçar. Vamos abrir aqui para um portão, como eu já disse, e vamos impermeabilizar esse chão aqui. Vocês verão, impermeabilizar primeiro. E depois revestir, né? Por causa das rachaduras, porque entra água e infiltra. Então não adianta só pôr o revestimento, porque o revestimento em si ele vaza. Vaza de uma certa forma, os rejuntos vão se abrindo e acaba vazando. Então não adianta. Tem que impermeabilizar primeiro e depois revestir. Faremos assim. Obrigado. Tá lá o Ari. E eu, por enquanto. Primeiro dia de trabalho. Dê o seu sim, inscreva-se no nosso canal aí e entra nesse legado nosso aí. Esteja com nós, vou mostrar coisa boa de novo. 3 anos, estamos retornando aqui, tá bom? Obrigado, fica com Deus. Aí está, estamos aí, abrindo o vão. Apô o portão. É o Ari ali abrindo rapidinho isso aí. 10 minutinhos já abre, porque tá facinho. A marreta que é pesada, né? Mas o resto é fácil. Tá. E assim vamos ficando.
Aí está aberto o vão. Prontinho, prontinho. Agora vamos almoçar. 11h30. 11 horas e 30 minutos. Dia 3 do 3 de 2015. Aí o vão aberto aí. Vamos passar aqui. Pra passar aqui. Aí, ó. Como já está. Temos um degrau aqui, né? Aí tem que fazer uma rampa aí. Ficamos assim. Estamos aqui, voltamos do almoço. 3 horas da tarde. Dá uma acertadinha ali naquele excesso de concreto. Dá uma acertadinha no excesso de concreto aí, cortar aí no martelete aí. Fazer a caixaria e montar esse portão ainda agora. São 15 horas, mas estamos aqui. Vamos lá. Muito pó, mas. Estou instalando o portão, né? O mais importante é ficar no prumo. Então, ficando no prumo certinho, nunca vai dar problema nenhum, certo? Então, tem que sempre pôr no prumo certinho, né? Aqui na hora de pôr aqui, acerta o prumo certinho para que não fique fora de prumo. Estamos dia 3 de março de 2015. Aqui nós estamos montando o portão, tudo no prumo certinho, né? Então eu vou explicar mais ou menos aqui como que a gente faz quando a gente não está com o prumo na mão. Embora a gente está com o prumo aqui, não é? Tá lá em cima lá o prumo, mas vocês podem estar vendo, dando uma base, né? Pelos prumos dos prédios e das casas que aí estão aí, ó. Dá uma olhadinha por aqui assim. E vai vendo assim o nível, né? Aquelas partes que estão no prumo lá. E vai tirando mais ou menos uma base se está torto ou não está torto. Pelo, realmente pelos prumos que das casas que estão prontas aí, né? Então você vai tirando por aqui assim, ó. Vocês podem ver. Aí vocês vão vendo assim, ó. E vão vendo se está mais ou menos no prumo certo aqui pela outra casa que está pronta lá, certo? Casa ou prédio. Se o caso não tiver o prumo na mão e tiver que fazer nos olhos, né? Então acompanha o que está pronto por aí. No nosso caso, que nós temos o prumo, então nós pusemos no prumo com o nosso prumo. E aqui as grapas, tem que dobrar bem as grapas, né? Para poder fixar bem. E aqui eu fiz assim, coloquei dois ferros aí, um em cima e outro embaixo. Amarrei, fixei para concretar. Vou concretar daqui para cá. Correto? Não pode concretar os parafusos, os parafusos é para soltar o portão. Então concreta-se um dedo após essa peça que vem aqui, essa abraçadeira, né? Essa abraçadeira. Então tem que ser um dedinho para cá para que não venha impedir de tirar o parafuso e o portão para qualquer coisa, tá certo? Então concretando daqui para cá, bem fixou aqui nas colunas, como vocês podem ver. Não é? Tá até enferrujado esse ferro porque tem umidade. E aqui embaixo a mesma coisa. Atravessei dois, um para lá, um em cima, um pedaço em cima e outro pedaço embaixo. Todo amarrado, as grapas entortadas. Vamos bater a tábua de um lado e outro, não é? E vamos concretar. O concreto tá aqui pronto. E vamos aí para outra etapa agora. 4 horas da tarde, 16 horas. Ficamos assim, obrigado. Dê o seu, se inscreva-se no nosso canal e esteja com nós aí. Combatendo os não da vida aí. Sim aos trabalhadores. Tá eu e o Ari aqui, certo? Obrigado. Aí estamos tomando um cafezinho aqui na casa da Dona Aparecida, aqui na. Como que é o nome da rua? Moraes Navarro. Moraes Navarro. Tá aqui marcado aqui na frente. Moraes Navarro. Freguesia do Ó. Olha lá. Moraes Navarro, Freguesia do Ar, aqui perto da Itaberaba,
Estamos aqui pela segunda vez. A primeira vez revestimos todas as paredes aí, como vocês veem, o prédio inteiro, o sobrado inteiro. Vai até lá embaixo, não é? Vou dar uma mostradinha aqui. A calha também foi nós que fizemos, ó. Fizemos aí essa adaptação aqui, está aí 3 anos feita aí sem problema nenhum. Essa filmagem está aí na YouTube aí, é de 2011, nós estamos em 2015, né? Dia 3 de março, estamos aqui assentando o portão. Fizemos a caixaria aí, como eu já mostrei. Então fechando. Pode deixar aí. Não pega não. O pior é que não pega, e vamos deixar lá na porta da senhora. Estamos aí fechando a caixaria. Fechar essa hoje e amanhã a gente faz do outro lado. Obrigado. Aí está. Prontinho. Um lado do portão, não é? Dê o seu sim, inscreva-se no nosso canal aí, esteja com nós. Aí está o Arir. À noite. Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui, não é? Aqui, deixa eu ver se dá pra ver a coluna lá. Aí está a nossa perua. Então, em tudo que eu e o Ari tiramos, abrimos. E tudo hoje. Fizemos eu e ele aí em poucas horas. Porque nós tivemos que ir ao banco também, ó. Tá aí a coluna prontinha. Portão totalmente aí instalado no prumo e no nível. Vamos assim. Até amanhã. Dia 3 do 3 de 2015. Cadê a dona Aparecida?